Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é o professor Bruno da RBK de Geotecnologias. E hoje eu gostaria de mostrar para vocês como baixar dados pluviométricos, né, de precipitação do QGIS diretamente da ANA, né, da Agência Nacional de Águas. Então o que você tem que fazer? Primeiro você tem que baixar o plugin. Você vai vir aqui em Complementos, Gerenciar. E aqui em Tudo você vai digitar ANA, tá ok? Aí você vai baixar esse plugin aqui, ó, ANA Data Acquisition. O meu já está instalado, né? Quando você instalar, ele vai aparecer aqui em cima, ó, esse símbolo aqui, ó, de uma nuvem preta com um risco branco e azul. Só verifica esse plugin experimental. Então, para ser experimental, tem que estar habilitada essa opção aqui na opções, ó, mostrar também complementos experimentais, tá? Se não tiver, você não vai conseguir buscar. Então, beleza. Depois que você instalou, você vai clicar aqui, vai abrir essa janelinha, tá? Aí aqui ele pergunta para você, ó, information, né? Então tem informação de precipitação, descarga e level. Então, no caso, eu quero precipitação, que é chuva. Vou clicar. Olha que interessante, ó, ele automaticamente já cria um arquivo de ponto com todos os postos de monitoramento do Brasil inteiro, né? Bem interessante. Se você abrir aqui a tabela de atributos, ele mostra para você o nome de cada posto e a origem, né? Se é do CPRM, do DAE, do IDESP, né? Então, beleza. Então, aqui como exemplo, eu quero baixar os dados pluviométricos dos postos que estão dentro dessa bacia hidrográfica, né? Que é a bacia do Rio Coti, em São Paulo. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu posso selecionar manualmente, né? Então, eu vou pegar assim, ó. Eu vou selecionar, vou clicar aqui, ó, na ferramenta feição, traço livre, porque é sempre bom quando você se seleciona, você tem que selecionar tanto dentro como fora, porque geralmente, dependendo do caso, você vai interpolar os pontos, né, para ter um modelo digital de pluviosidade. Então você tem que pegar pontos fora da bacia também. Então, no caso, eu vou abrir aqui uma seleção para pegar. Estou usando um laço, tá? Ó. Beleza, peguei esses pontos aqui, né? Aí o que que eu faço? Eu venho aqui, ó, e crio e clico nesse botão aqui, ó, Destination Folder. Eu vou clicar nesse botão e vou escolher a pasta de onde eu vou salvar o arquivo relatório. Isso é na pasta Download mesmo, tá? Aí você, opa, aqui Download. Pera aí, subir mais um nível, né? Download e selecionar pasta. Pronto. Aí o que que vai acontecer? Você vai clicar nesse botão aqui, ó, Create Gauge File. Quando você clica nesse botão, o que que vai acontecer? Ele vai criar um arquivo com os postos de monitoramento, um código, tá? Aí você, deixa eu apagar esses aqui, que é o teste que eu fiz anteriormente. Vamos voltar. Aí você vai clicar nesse botão aqui, ó, Open ANA Data. Aí vai abrir essa janela. Aí aqui você vai escolher a informação que você quer, que é a precipitação, e aqui você carrega aquele arquivo que você, do TXT, para ele reconhecer os pontos, que é o Gauges Precipitation. Aí aqui, ó, ele vai elencar todos os postos que você selecionou. Aí aqui é só você escolher o intervalo, né, a série histórica. Então, no caso aqui, eu vou pegar desde, vou clicar aqui, ó, vou clicar desde 1990, tá bom? 1990, janeiro, dia 1º, até a data atual, que é 25 de setembro de 2020. Então aí tem um pouquinho mais de 30 anos, né? Aí que é importante, ó, você escolher onde você vai baixar os dados, né? Clica aqui no botão. Aqui no caso eu vou escolher a pasta Downloads mesmo, tá? Ok. E aí você clica só nesse botão aqui, ó. Aí ele vai falar para você, ó, serão carregados 33 arquivos. Veja o diretório do download. Se parar, feche essa janela e comece de novo. Então, ok. E aí, ó, ele está fazendo download, né? Aí tem que esperar. Inclusive, o QGIS fica travado, não pode mexer. E aqui, ó, tá vendo? Ó, já criou aqui um arquivo TXT. Ele vai criar um arquivo TXT para cada posto, né? Aí você tem que pegar esse arquivo e jogar no Excel, né? Esse é o trabalho que você tem que ter, né? Ó. Aí ele vai dar a chuva em milímetros por dia, né? Aí, quer ver? O que eu vou fazer, pessoal? Eu vou pausar o vídeo. Quando eu terminar, eu volto, tá? Voltando aqui, pessoal. Ele terminou. Quando ele termina, ele dá uma mensagem de OK. Você dá um OK. E
e volta, né? Você pode fechar, vai voltar para o QGIS. Aí, ó, olha que interessante, ó, ele criou aqui, ó, vários arquivos, tá vendo? Cada arquivo desse é um, ó, 33 arquivos, corresponde a um posto de monitoramento. Então, eu vou abrir um aqui, ó, só para vocês entenderem como se interpreta, tá? Então, a primeira coluna é a coluna do dia, tá? Do dia. Então, por exemplo, ó, dia 1, dia 2, dia 3, né? A segunda coluna é a coluna do mês, né? Então, você pode ver que vai até, a primeira coluna vai até 30, né? O 31 depois se repete, ó. Então, aqui, ó, 1, 2, 3, 31, né? Janeiro, mês 1, janeiro, depois começa fevereiro. E aqui o ano, entendeu? E assim sucessivamente, né? E aqui, então, a primeira coluna é o dia, a segunda coluna é o mês, a terceira coluna é o ano. E a quarta coluna é quanto choveu, é a precipitação em milímetros, né? Então, por exemplo, no dia 1º de janeiro de 1990, choveram 17 milímetros, né? E aí, ó, você vai ter um arquivo bem extenso, né? Com todas as informações. Lembrando que quando aparece menos 1, é que, pelo que eu entendi, não choveu, deu erro, né? Ou ficou em branco, tá? Então, menos 1, às vezes aparece, é comum aparecer aqui, menos 1 aqui, tá? Quando aparece menos 1 aqui, não choveu nada. Aqui, ó, tá? Menos 1 aqui, acho que não choveu, tá bom? E aí você pode pegar esse arquivo aqui e jogar no Excel, tá? Ó. Alguns postos aparece tudo menos 1 aqui, ou talvez o posto não esteja mais funcionando, ou não foi exportado, né, as informações para a internet, né? Não sei. Mas às vezes acontece isso, tá? Mas aí fica fácil, né? Você já consegue. O único trabalho que você vai ter é tabular no Excel, né? Não sei se você vai precisar de média anual, média mensal, tal, né? Mas é uma forma de se trabalhar, né? O pessoal que faz aí trabalha com dados climatológicos, talvez ajude, tá? Opa. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.